Você sabia que manter o firmware do seu monitor LG OLED atualizado é super importante para garantir um melhor desempenho e ainda liberar novos recursos super legais? Ele não só corrige bugs e melhora a performance, mas também pode trazer novas funções como um novo modo de jogo otimizado, suporte para HDR melhorado ou até novas opções de ajuste de cores. Então vem comigo que eu vou te mostrar como é fácil fazer isso. Mas antes de começarmos, você vai precisar ter a ferramenta On Screen Control baixada no seu computador, beleza? Se não souber o que é isso, é só assistir nosso outro vídeo sobre o assunto, que lá te ensinamos o passo a passo de como instalá-lo. Agora, com o seu PC conectado ao seu monitor LG via USB e o On Screen Control baixado nele, a gente vai acessar as configurações do monitor utilizando essa ferramenta. Em seguida, vá em Atualização de Software e clique em Instalar. Aqui, você vai conseguir verificar se há uma nova versão disponível. Se houver, uma tela aparecerá explicando tudo o que a nova atualização irá melhorar no seu monitor LG. E é só clicar em instalar e pronto, seu monitor LG será atualizado. Esse processo leva em torno de 2 horas ou mais para ser completado. Então, que tal tomar um café e assistir a sua série favorita enquanto espera? Quando a instalação for finalizada, reinicie seu computador e seu monitor já estará pronto para uso. Fácil, né? Agora você já sabe como manter seu monitor LG OLED sempre atualizado e aproveitar ao máximo todas as novidades que podem aparecer.